Então tá tudo muito feito com a bunda. Se você quiser um mod do Young Lich no Friday Night Funkin', você vai ter que fazer você mesmo ou catar alguém que já tenha feito na internet, porque não vai vir de mim. Não quero liberar esse mal aqui no mundo, gente. Dito feito, meu consagrado. Senhoras e senhores, sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E se preparem, porque hoje eu estou prestes a jogar um mod aqui que eu estava extremamente ansioso para jogar. E também um dos que vocês mais me pediram também, que no caso é o mod versus Young Lich de Friday Night Funkin'. E para vocês aí que não sabem quem diabos é Young Lich, se trata nada mais nada menos aí que o alter ego do nosso querido amigo Gema. Pois é. Puta que pariu, caiu Gema de ovo aqui. Nossa, vou ter que trocar, vou ter que pegar. Ah, tá, isso aqui pode ser. Tem que meter a meia aqui agora, porque Bom, creio que assim esteja bom o suficiente. Mas enfim, senhoras e senhores, eu estou falando aí, obviamente, do nosso querido Gema Please aí, que eu falo com toda certeza que hoje em dia é um dos meus youtubers brasileiros favoritos de toda a plataforma. E basicamente, os vídeos do canal principal dele, eu digo canal principal porque ele tem milhões de outros canais, até onde eu sei, foca especificamente na parte de criação e desenvolvimento de games, jogos ruins, como é o caso lá do programa dele do Gema Review, que ele inclusive fez uma análise lá do maravilhoso mineirinho Miner Ultra Adventures, que eu já zerei aqui no canal, inclusive. Mas obviamente que não é só isso, ele tem uma porrada de conteúdo, um melhor que o outro lá, uma porrada de zoeira, coisa aleatória. E, inclusive, recentemente eu fiz um vídeo inspirado num outro vídeo dele, que no caso é relacionado ao programa perdido da Discovery Kids, que se você não viu aqui no canal, dá uma conferida, que inclusive até dou um salve pra ele no vídeo. Mas enfim, senhoras e senhores, recentemente ele fez um vídeo no canal dele de Friday Night Funk, onde ele basicamente se colocou dentro do jogo de uma maneira completamente porca, bem característica aí do próprio Gema Please. E eu confesso que ficou engraçado pra caralho. Eu honestamente, originalmente, ia fazer um vídeo pegando esse personagem que ele fez e colocando em diversos outros modos aleatórios pra dar mais aleatoriedade ainda na situação. Só que como ele não disponibilizou esse mod e falou que quem quisesse fizesse o mod, pois bem, fizeram. E é exatamente esse mod maravilhoso que veremos hoje aqui, com alguns bônus que eu vou deixar pra revelar no final desse vídeo. Então antes de mais nada, senhoras e senhores, já deixem um like aqui nesse vídeo pra fortalecerem o meu trampo aqui no canal e mostrarem que vocês gostaram do vídeo, obviamente. E também se inscrevam para não perderem nenhuma novidade, porque são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre ovos quebrados que fazem meu PC feder pra caralho. E obviamente, se vocês ainda não conhecem o canal do Gema Please, eu vou estar deixando o link do canal dele aqui embaixo na descrição, e não somente do canal principal dele, como também do canal Young Lich, que no caso é onde ele faz as músicas maravilhosas que eu pessoalmente amo pra caralho. Eu curto muito a vibe daquelas músicas e a zoeira que tem por trás das letras. Então, sem mais enrolação, senhoras e senhores, eu acho que eu já me prolonguei demais por aqui, eu vou até tirar meu óculos pra jogabilidade, porque afinal de contas eu só uso esse óculos aqui quando eu sou meu alter ego aí que vocês tanto conhecem, o Gabs Lich. Bom, vamos partir direto pra gameplay, chega de zoeira, vamos ver como que ficou esse mod maravilhoso e recheado de zoeira. Bom, senhoras e senhores, como vocês podem ver, estamos agora na tela de título desse mod maravilhoso que é Friday Night Funkin' versus Young Lich. Já dá pra ver que no lugar da namorada, temos a namorada aí desejada por muita gente, que no caso é o próprio Young Lich, né? Com direito a toquinha, óculos, lindo de morrer, tá ligado? Então, vamos começar com essa bagaceira porque eu tô muito curioso, vocês me hyparam muito pra esse mod e eu tô bastante ansioso pra ver, tá ligado? E pelo que eu tô vendo ali atrás, já dá pra ver que é o Gema puto, o Gema pistola, tá ligado? Com óculos e tudo mais, né? Então, vamos lá, vamos partir direto pro Storm. Eu gostei que uma imagem volta pra imagem antiga do bagulho, mas enfim. Bom, temos aqui então a semana Young Lich, no caso, né? O nome da semana e o nome também aí embaixo em cima, Young Lich, ambos. Então temos três músicas aqui, que no caso é a Potency, que pronúncia maravilhosa, né? Parabéns. A Potência, no caso, a Potência Máxima, né? Que é o nome da primeira música. Big Boy, que seria a segunda música. E Killer Chiba, que é o nome da terceira música, tá? Tô bem curioso pra ver essa parada, afinal de contas o Chiba é aquele amigo do Gema Please, que ele até fez um jogo assustando ele lá no vídeo, eu achei maravilhoso, tá ligado? O Chiba é muito da hora. Bom, e obviamente tem o logo aqui da Young Lich TV, tá ligado? É quase como a MTV do bagulho, então... Não, não era pra entrar no normal, eu vou ter que resetar, foda-se, já volto. Tá louco, velho? Você acha que eu sou o tipo de pessoa que joga no normal, velho? Vamos no hard nessa bagaceira, eu quero cair hard pra cima do Gema. Tá assistindo o ratinho? Eu ouvi a Anca. Ai, meu Deus. É um compilado de coisa. A vida de garoto não, vai tomar no cu, velho. Ok. A animação já tá muito boa disso aqui. Inclusive, isso aqui foi feito pelas mesmas pessoas que fizeram o mod do BenTV, velho. Tá maravilhoso isso aqui pra caralho, mas é. Gema Please entediado, entrou no jogo.
Mano, o que tá acontecendo com esse cenário, velho? Calma, tem muita informação aqui. Eu já vou analisar com calma. Vamos lá, então. Bobá! Boa, namorado. O namorado sempre tão bem comunicativo assim. Como que eu vou fazer a voz do Gemma, please? O que foi isso? Ah, mas nem ferrando. Que voz bosta, foda-se. Vai ser essa, mano. Skip do Globo, skip do Papa! Pau! Quais as chances de eu batalhar com você? Onde em Pelotas? Skido! Verdade, faz sentido. Deixando isso pra lá. Como posso sair daqui? Skibber papa! Pompeu! Até cuspi aqui no microfone, ainda bem que tá com a meia em cima. Vou cuspir na minha própria meia. Ah, então, só o cantor contigo. E uma batalha de rap? Yep! Ó, namorado finalmente falando outra coisa que não seja map Skibber papa, velho. Não fazia ideia, que genial. Nossa, até arrepiei. Com swag! Enfim, vamos acabar logo com isso. Bip! Partiu. Com swag! Com swag! Cala a boca, mano. Vamos pra música. Vamos lá. Ó, Gemma, please, manda ver. Manda ver. Ai, caralho, vai tomar no cu. O Chiba ali atrás no quadro, velho. Ó, seguinte, já tô notando alguns easter eggs, alguns detalhes. Tem memes ali atrás, tem um mineirinho, tem um Minion Emo. Tá maravilhoso. E ali do lado direito, atrás do boyfriend, já tem o Chroma todo cagado lá que ele faz quando ele se coloca nos jogos, tá ligado? Inclusive aquele lá que ele se coloca no Mugen, velho. Puta, é maravilhoso os sprites daquela porra, velho. Eu preciso daquilo pra mim, velho, pra viver, tá ligado? Mas é, mano, tamo obviamente no quarto dele, tá ligado? Já anotei de cara as referências aqui. Se tem alguma coisa que eu não peguei, me falem porque eu não peguei, obviamente, tá ligado? Nossa, conta seta, irmão. Ó! Tô ouvindo os instrumentais de algumas das músicas dele, né? Ou pelo menos é o instrumental da Sakura? Instrumental não, tem alguns instrumentos, né? Nossa, eu tô errando nota pra caraca! Eu tô tankando o Chiba ali do lado não, vai tomar no cu. Vamos lá. Vou focar na música porque a música tá difícil. Se essa aqui já tá difícil, imagina o resto. Também que eu posso spamar um pouco aqui. Oh, shit! Que dá você querer cantar com um cantor de rap fudidaço, mano. Rap music total, mano. Babra, hein? Babra, hein? Agora canta Vans Preto aí pra mim, vai. Canta. Eu sei que ele tá pistola ali no ícone de baixo, tá ligado? Vamos lá. Se essa música é de alguma coisa, eu não tô reconhecendo, mas a música tá legal pra caralho. Obviamente tá, claramente. Mas eu não acho que seja uma música do Young Lixo, pelo menos não de cara, né? Não de cara, pelo menos. Ou pode ser que seja, né? Não sei. Novamente, eu gosto muito do Young Lixo, mas não conheço todas as músicas de cor, tá ligado? No máximo a Vans Preto, Sem Medo, Camisa de Anime, Não Me Arrependo. Estilo de... Foda, não vou cantar a música inteira pra vocês aqui. Beleza. Passei fácil. Passei relativamente fácil, velho. Namorado manda bem nas rimas também, velho. Vamos lá. Bip! Oxi, do nada virou um anglish, foda-se. Cansei disso. Pera. Quando foi que eu troquei de roupa? É uma boa pergunta. É uma pergunta que eu faço muito nesse mod Friday Night Funk. Gostei da quebra de quarta parede, quando eles trocam do nada de uma música pra outra. E foda-se. E eu vou saber? O animador deve ter tido preguiça de animar tantos frames. É, definitivamente. Tá de parabéns, equipe. Parabéns. Para o incrível Young Lixo. Enfim, tu se acha fodão e acha que pode derrotar qualquer um na rima? Mas eu não sou qualquer um. Skibiru Pum! Cala a boca! Cansei desses bip-bops chatos. Eu sou o Young Lixo e grave bem esse nome. Serei o único homem que irá te derrotar. Achei que ele ia fazer uma rima babra lá, tá ligado? Vamos lá, vamos fazer um diss pra todo mundo. Foda-se, diss track pra todo mundo. Duvido. Quê? Enfim. Vamos acabar logo com isso. Então vamos lá. Vamos ver o que você é feito. Ó, tá felizinho, velho. Tá felizinho. Só cantando a babra. Inclusive, fiquem até o final desse vídeo aqui. Ô, eu vi o checkpoint do Sonic rodando, hein? Checkpoint não, a placa do Sonic, né? Placa final. Ah lá, a placa final do Sonic de novo. Fiquem até o final desse vídeo aqui pra vocês verem as surpresinhas que eu guardei pra vocês depois. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender delas.
as músicas tão bárbaras demais, ó. Tá bem frenético o bagulho. Será que isso aqui é uma música que eu não tô reconhecendo? Quietinho pra focar, porque vai que começa 500 notas de uma vez só, tá ligado? E as músicas são bem longas aqui na real, né? Porra, longa pra cacete, meu irmão. Oh, shit. Será que a tela de Game Over é diferente também, velho? O certo eu deveria estar jogando com o próprio Young Lixo, né? Contra o Boyfriend, né? Seria mais legal. Ai, meu nariz tá coçando, droga. Ah! Ligado? Eu não consigo tirar o olho daquele Minion Remo ali em cima, na moral, velho. Bom, inclusive, deixa eu falar pra vocês. Recentemente eu rezerei o Mineirinho, tá ligado? Rezerei. Foi uma experiência muito boa. Fiz speedrun do game, tá ligado? Exceto na primeira fase, que eu devo ter morrido umas 500 vezes, mas depois disso é só sucesso, mano. Mentira, a segunda fase é pior de todas. A segunda fase eu demorei pra caralho, velho. Inclusive, eu joguei pela primeira vez o Miner Ultra Surf. Qual que é o nome? É o jogo de surf lá no Mineirinho, que você pega lá a porra do skate do Marte, do De Volta pro Futuro, e sai voando. É uma bosta aquele jogo, mas eu passei da primeira fase. Demorei quase uma hora, mas passei, velho. Fiquei feliz da vida, mano. Mano, aquele jogo lá, pelo amor de Deus, cara, é outro nível. Mas, infelizmente, eu joguei a versão que não tem as fotos dos políticos entre as fases, velho. Era tudo que eu queria ver, mano. São os idiotas que dão tempo pra tentar passar dessas graças. Né, Gema? Tá muito bem feito esse mod, cara. Tá muito bem feito. Os sprites dele tão fantásticos, tá ligado? É engraçado você ver que, tipo assim, o Gema Please, ele fez todo cagado os sprites pra se colocar no game e tudo mais. Tudo fodido, todo cagado. E os fãs falaram, não, vamos levar a sério o bagulho. E fizeram um mod espetacular dessa forma, tá ligado? É muito foda. É incrível ver o trabalho dos animadores, toda a galera responsável por isso. É incrível, velho, incrível. Só falta o mod meu agora, olha que coisa bonita. Sem spoiler. Opa, ele achou alguma coisa, achou um bilhetinho. LOL. Achei que ele ia achar o cartão vida do Hulk. Vida boa, vida boa. Ai, meu Deus, o Tiba! Que porra é essa, velho? Tiba.exe, isso. Olha o ícone ali embaixo, velho. O Tiba ali do lado dele. Tá, virou gemaplease.exe agora, definitivamente. Virou o anti-gemaplease, velho. Sabe o anti-Sora do Kingdom Hearts 2, mano? Então, anti-gema, mano. Foda-se. Gostei do espaço sideral do background ali atrás. Muito fofo, por sinal. Eu acho que eu já vi isso em algum lugar. Me parece familiar, não sei da onde, mas me parece familiar. Me parece familiar, velho. Ele tá frenético. Meu Deus! E a namorada só curtindo a vibe. Sai desse date que o date é meu, namorada. Nossa senhora, é muita nota, meu Deus! Ah, vai tomar no cu, cara. Vai se fuder, mano. Você tá de palhaçada comigo, né? Que bagulho maravilhoso, cara. Que bagulho maravilhoso. É o fucking Gigatiba, mano. É o Gigatiba, velho. O Tiba gênio, mano. Caraca, é o Ultra Tiba, mano. É o Tiba Super Saiyajin 10, mano. Ele tá com a porra do... Ele tá com a porra de um papelão na frente da cara, mano. Opa. Tô morrendo. Calma aí, Tiba. Tenha piedade. Tenha piedade, amigo. Fiquei tô na metade. Nossa, música longa do caraca. Ô, sério, todo mundo que fez esse mod tá de parabéns. Tá muito foda. Tá muito foda. E olha que tem mais música ainda no free play que eu tô ligado. Tem bastante música aqui. Bah! Quase vomitei, mas tá valendo. Passo bem. Ainda tô com a porra do copo com a gema aqui do meu lado, velho. Cheirando ovo pra caceta. Oxi! Pode chorar, namorado. Pode chorar que o bagulho tá louco. Eu digo ativa de novo, não, véio. Vai se fuder. Inclusive, tem um bagulho que o Gema Please fez que eu achei tão maravilhoso.
Que eu fiquei com vontade de fazer na minha live. Um bagulho de terror, mas eu não vou falar porque pode ser spoiler pra quem não viu, tá ligado? Vai que eu ainda quero fazer essa porra algum dia, mano. Mas tipo assim, eu só digo o seguinte. É da hora, dá pra fazer a creepypasta com essa porra, velho. E é isso, é só isso que eu vou falar. Quem entendeu, entendeu, quem não entendeu, foda-se. Vocês não vão pegar spoiler agora não. Mano, é muita nota, caralho. Mas a música é muito... Olha isso, mano, muito babra essa música. Eu não tô tancando tiba ali no ícone de baixo, velho. Vai se fuder quem fez esse mod, tá maravilhoso. Oh! Passei! Chupa, tiba. Gente do céu, olha, eu vou falar pra vocês. Se o Gema tinha alguma dúvida a respeito da fandom dele, ter carinho por ele, acho que isso aqui já foi a melhor carta de amor possível, tá ligado? Que bagulho foda. Que bagulho foda. E acabou sem mais nem menos. Acho que ele skipou do jogo, voltou a assistir Ratinho e Yanka. Yanka, tá ligado? Foda-se. Vamos aqui no free play. Porque, como eu falei, tem mais algumas músicas aqui no caso, né? Olha só, já temos aqui, ó. Essas três primeiras foi o que a gente foi no modo história. Tem a Crazy Pizza, que claramente é uma referência mineirina. Pizza maluca, tá ligado? Tem a... Ah, não, velho. Esse Collision... Só por... Das duas, uma. Ou esse sprite é de quando ele fez o vídeo do Friday Night Funk. Dele no Friday Night Funk, no caso. Que ele, tipo, se digitalizou no jogo, tá ligado? Ou é do vídeo que ele se colocou num bug, que eu falei pra vocês mais cedo. Eu acho que é... Eu não sei, vamos dar uma olhada. Essa Jo... Ah, tá, isso aqui é do Super Chicken Jumper, que no caso é o jogo que ele recém lançou aqui, tá? Inclusive, eu e minha namorada, a gente comprou na Steam logo no segundo dia o bagulho, velho. Só que o negócio é difícil pra caralho. Não tanquei. E essa Octopus aqui, pelo que me falaram, parece que essa é uma música do Lone e a gente enfrenta o Psycho. Eu honestamente não conhecia nenhum dos dois, eu só sei que a gente é o Lone e a gente enfrenta o Psycho, só isso, tá ligado? Mas de resto aqui eu acho que entendi a referência. Então vamos começar aqui na Pizza Maluca, que no caso é a fase. Vamos ver como vai ser. Vamos, Dennis! Ai, meu Deus. Nossa, esse hambúrguer deu uma que apareceu ali do lado? Meu Cristo, velho. Então é literalmente o Mineirinho, velho. Não é nem tipo a porra do Gema Please na fase do Mineirinho. É o Mineirinho mesmo. Cara, dá pra você fazer isso separado e lançar um Mineirinho Ultra Adventures no Friday Night Funk, cara. Oh, shit! Recupera! Meu Deus, é muito difícil. A cara dele toda estourada ali do lado. Caralho, Mineirinho tá babro, mano. Cara, não poderia ter, tipo, coisa melhor pra colocar aqui, tá ligado? Mineirinho marcou muito a carreira do Gema Please no YouTube e o jogo praticamente popularizou por causa dele, tá ligado? Ele foi um dos responsáveis por popularizar o jogo. Então, nada mais justo, tá ligado? Grande Dennis deve estar orgulhoso nesse momento. Esse é um remix da música do Mineirinho. É da música do Gilligan's Island, velho. Que maravilhoso. Da Ilha dos Birutas, né? E eu assistia muito essa porra quando era mais novo, velho. Preto e branco, velho, todo antigão, mano. Gostava pra caralho dessa merda. Que é o que um monte de gente se perde no meio de uma ilha lá e fica lá, tá ligado? Tem o capitão lá, tem a galera toda, é da hora. É um programa antigo muito da hora, recomendo que vocês assistam. Será que vai ter o remix do Super Escorrega, velho? Aquela música bosta? Nossa, é muito frenético esse mod. Olha isso, cara. É muita seta. Pimentinha, fodeu. Isso aqui é a música da fase das pirâmides? Não sei, velho. Não sei. As músicas são tudo em mid, tá ligado? Eu acho que deve ser. Comeu a pimentinha, fodeu, mano. Fodeu pra caralho, velho. Vai começar a gorfar fogo, mano. Tem um também que é tipo uma granada, tá ligado? Não lembro qual que é, velho. Acho que é o pão com linguiça que é a granada, mano. É maravilhoso pra caralho, velho. Saudade desse jogo, velho. Vou jogar com vocês aí em live, qualquer dia. Vamos, meu consagrado, Dennis! Não, pelo amor de Deus, velho. O mod de Friday Night Funk do Mineirinho já é melhor...
500 vezes melhor do que qualquer jogo que envolve o próprio, tá ligado? Criado pelo criador do Mineirinho. Meus parabéns aí pros responsáveis por isso. Denis deve estar se revirando na cama agora. Puta que pariu. Que maravilhoso. Eu adorei isso aqui. Eu adorei isso aqui, velho. E ele ainda assim parece o mascote da Panko. Tá, vamos então na outra música aqui, que é a Collision. Essa eu tô curioso pra ver. Vamos dar uma olhada. Colisão, no caso. Ah, entendi o porquê do nome da música. Caralho, é dele no Moongame mesmo. Ah, vai se foder. A música inteira é literalmente Cui Pinto. A música é literalmente falando Cui Pinto. Mano do céu. Mano. Ah, não. Ele não vai dar aquela chumadinha, não, velho. Eu morri, cara. Mano, é muita coisa, velho. É muita coisa. Eu entendi por que o nome da música é Colisão. É porque no vídeo que eles colocam no Buggen, ele esquece de programar colisão no meio do vídeo lá, tá ligado? Deve ser por isso, tá ligado? Pra mim é a única coisa que faz sentido aqui. Ai, que maravilhoso. Que bagulho maravilhoso. Cara, acho que isso aqui eu não vou tancar no hard não, mano. É muito rápido, velho. A chumadinha dele. Ah, vai se fuder, eu não consigo, eu vou distrair. Não dá, não dá, não dá. Esse aqui é sem condições, gente. Eu vou ter que tentar no normal, velho. Porque no hard não tem como não, velho. No normal talvez eu tanque. Ah, é a mesma porra? Sério? Meu Cristo, velho. Os caras se empolgaram fazendo essa música, definitivamente, velho. Tem nenhum bot play fácil pra mim aqui? Ah, tem um bot play aqui. Ah, nice, é mais fácil, né? Pelo menos dá pra ouvir a música aqui. Não, pera aí. Eu vou tentar mais uma vez. Sem bot play, sem bot play, vai. Se eu estiver morrendo, eu ativo. Ai, foda-se. Ativei o bot play. Ativei. Ativei. Já não dá mais, foda-se. É muito rápido, cara. É muito rápido. Vamos ver a música, velho. Caralho, mano. Eu não tanquei a chumbadinha. Vai se fuder, mano. Ai, tudo cagado, velho. Mano, isso é maravilhoso. Isso aqui é maravilhoso, velho. Isso aqui é uma obra-prima, velho. É uma obra-prima. Tá de parabéns, velho. E o cenário também é o cenário que ele tava usando de teste também, tá ligado? Mano, as referências aqui são claras, senhoras e senhores. Isso é maravilhoso. Por favor, faz a chumadinha de novo, por favor. Faz a animação de vitória de novo, por favor. Ai, caralho. Super family friendly, né, senhoras e senhores? Igual nós aqui. Super family friendly, velho. Essa é a música mais family friendly que eu já vi na minha vida, velho. Maravilhoso. Épico, mano. Cara, mas é muito difícil. É muita nota, muito rápida, cara. Não dá, não dá, cara. Entendi isso aí. Mano, vai se fuder, cara. Dá pra ver até um pedaço do croma nas costas dele, velho. Tão bom que é essa porra, velho. E o legal é que, tipo, ele realmente deixou o mod disponível pra galera baixar, né? No caso do Mugen aqui. Só o Friday Night Funk ele não deixou o mod, mas o Mugen ele deixou, velho. Isso aqui é maravilhoso, velho. Essa música aí é nervosa, velho. É babra. É porque eu não tenho muita velocidade pra apertar mesmo a seta várias vezes, velho. Aí dá B.O., tá ligado? Essa música foi obra-prima, mas eu não consegui tancar não, é muito difícil. É muito difícil. Meu Deus do céu. Faz a chumbadinha. Ah, não fez. Que pena que ele não fez, eu queria que ele fizesse. Tá, vamos então agora na fase Jokes aqui, na música Jokes no caso, que é a do Super Chicken Jumper, né? Inclusive o jogo tá na Steam pra quem quiser se interessar. Corre aí, baixa, tá ligado? Baixa, compra, que o bagulho é louco. Eu vou desativar o bot play, né? Porque aqui não precisa, né? Ah, não, eu ativei, cara. Achei que já tava ativado automaticamente. Vamos lá, vai. Se o jogo é difícil, a música acho que não vai ser fácil, não, né? E é um jogo muito fofo, inclusive. Eu gostei da pirâmide ali atrás do boyfriend, tá ligado? Não, pera, um moinho de vento. Quem entender a referência vai entender.
Moinho de vento. Moinho de vento. Vem me trollar. Cara, ele tá muito fofo, as animações do bicho tá muito fofa, velho. Até buguei o que eu tava falando, esqueci o que eu tava falando. Cara, a música é longa pra caralho, hein? Vamos lá. Pelo menos essa aqui eu consigo tancar melhor, ó. Essa velocidade pra mim tá tranquilo, ó. E a separação das setas também tá ok. Oh, shit! Eu retiro o que eu disse. Agora entrou muita seta em cima da seta. Eu comecei a ficar confuso! Eu vou chorar! Tá muito baba. Tá muito baba. Será que vai ter o Guaraná aqui no meio da música também, mano? Será que vai ter Guaraná, velho? Coisa nossa, mano? Será? Serase? Não sei. Senhora, eu tô quietinho porque eu tenho que focar aqui, galera. Mas a fase tá muito linda, tá ligado? Todo mundo pixelizado, combinando bem com a identidade do game. Tá maravilhoso, eu dou 11/10 na GameSpot. Tá top 10, velho. Oh, shit! Isso, continua nesse ritmo aqui que eu consigo tancar, vai. Vai, galinha! Cara, que música gostosa. Que música gostosa, né, velho? Que música gostosa. Eu amei isso aqui. Será que isso aqui é alguma música do jogo? Que eu não sei, não sei. Cara, eu vi minha namorada jogando esse jogo, não passando da segunda fase, praticamente. É muito difícil esse jogo, é muito difícil. É muito complicadinho, velho. Algum dia talvez eu zere em live com vocês. Vou cogitar a possibilidade, né? Passar raiva lá. Oh! Eu vou morrer! Opa, calma. Deixa eu respirar, calma. Beleza. Ativei o boss play no meu cérebro aqui. Eu só precisei pausar porque eu achei que ia morrer. Fiquei em choque. Ui! Cara, o problema é que como, tipo, tá tudo pixelizado e colorido no fundo, eu não tô enxergando muito bem as setas, tá ligado? Isso tá me bugando um pouco quando vem muita seta de uma vez. O bom é que aqui não dá pra massacrar tudo. Oh, shit. Tá acabando a música. Ai! Não vi essas notas. Não, parece que já tá no final da música, já passando. É nossa essa aqui. Joga fino demais, boyfriend. Massacrei as setas também, só de raiva. Beleza, a Jokes a gente tancou pelo menos. Quase morri, mas pelo menos passei. Vamos então por fim na Octopus aqui, que aparentemente é a última música desse mod. Infelizmente, porque esse mod tá maravilhoso, eu queria muito ver mais. Esse aqui definitivamente tá sendo um dos mods com mais fanservice e maravilhas do mundo, tá ligado? Bom, como eu falei pra vocês aqui, nós jogamos com o Lone e enfrentamos o Psycho. E é isso que eu sei, tá ligado? Ele tá com a camisa do Sid do Toy Story, mano? Tô brincando. É real, assim, como eu não acompanho os dois e tudo mais, então eu provavelmente não vou entender muita coisa nessa música, papo reto, tá ligado? Mas é a música do Minecraft. E foda-se. Ai, caralho. Tipo assim, eu sei quem é especificamente o Psycho, porque minha namorada me falou e tudo mais, mas de resto não conheço. É, vamos lá, vamos que vamos. Sei que eles estão num lugar que parece a missa que eu fazia no Minecraft há uns meses atrás, tá ligado? Uns anos atrás, já faz anos, caralho. Cenário. Nossa, eu tô quase indo pro saco. Parece que tá batendo o dedo na quina da mesa, velho.
Ok, consegui recuperar, recuperei, galera. Pior que a música tá boa pra caralho, velho. Nossa, essas notas tudo bagunçadas não dá, velho. É muito treta. E se eu morrer aqui, o que será que acontece, né, mano? Mas eu vou querer ver isso aqui. Porque eu tô em Minecraft, né? Será que vai... Não vai mudar nada, tá? Game over? E as animações estão super fluidas. O personagem Minecraft tá... Ó, perfeitinho, mano. Parece que tá de jogo mesmo, velho. Tá dançando um ritmo, hein? Ai, que música gostosa. Essa parte da música é gostosa. Meu Deus do céu, cara. Cara, que música boa. Essa música é boa, essa música é boa. Vamos tancar até o final. Parabéns pra mim, consegui, ganhei. I win, motherfucker! Boa! Deixa eu ver a tela de game over agora, porque eu fiquei curioso pra ver, confesso. Dá pra morrer direto? Dá sim. Ah tá, não muda. Nice. Fucking parabéns, tá ligado? Mas não tem problema, isso aqui é de menos, isso aqui é detalhe de menos. Gente, eu acho que eu tô apaixonado. E eu acho que é por um mod, tá ligado? Esse mod é muito bom. Esse mod foi muito bom, tá ligado? As músicas dele... Insanamente insanas, tá ligado? Eu gostei pra caralho. Só que faltou uma coisinha. Faltou uma coisinha que eu vou mostrar pra vocês aqui. Uma surpresinha bem rapidinha. Que... Bom, basicamente, pra deixar esse vídeo ainda mais completo, eu achei outro mod do Yanglish. Que eu vou mostrar pra vocês agora. Oh, não! Bom, senhoras e senhores, por fim eu estou aqui com esse outro mod aberto pra vocês. No caso, a tela de título aqui é do Friday Night Funk Mod Plus, que até onde eu sei, se trata de um jogo onde você pode colocar qualquer tipo de mod que você quiser, tá ligado? E a mina de ouro, senhoras e senhores, tá aqui dentro, tá? A partir do momento que você entra, já dá pra ver aí um background lindo do Yanglish, tá ligado? Set for life, tudo bonitinho, lindo de morrer, tá ligado? Só que o que que acontece? Vamos entrar aqui no Store Mode, tá? Por motivos que vocês já vão entender, eu não vou mostrar todas as músicas pra vocês, senão esse vídeo vai ficar com mais de 3 horas de duração, tá ligado? Mas enfim, ó, descendo aqui algumas semanas, abaixo da semana 7, tem a semana Yanglish e... Pois é, isso aqui definitivamente é no nível exemplar de qualidade, como vocês podem ver, tá? Contra Yanglish e Yang novamente, tem 2 semanas, cada um com 13 músicas e no caso... São as músicas do próprio Yanglish. Inclusive, essa primeira semana aqui tem 3 das minhas músicas favoritas dele. Obviamente, sem contar aí com a música do Ratatouille, tá ligado? O rato na cabeça de um humano. E também a música do Vans Preto. É, eu buguei por um momento e esqueci a marca Vans, tá ligado? Enfim. Eu vou jogar isso aqui com vocês, tá? Só pra mostrar pra vocês como é o mod. Mas assim, tipo, é a música completa do Yanglish, tá ligado? Eu quero mostrar uma pequena prévia pra que vocês possam acompanhar no canal dele aí as músicas dele, tá? Então, o que você tá querendo? O que você quer comigo? Vamos jogar, ô cacete? Vambora? Que sick mode, o quê? 3, 2, 1, go. Pois é. Esse é o nível de qualidade que eu tava procurando, senhoras e senhores, ó. E realmente é a Sakura mesmo, ó. Música gostosinha, com as árvores rosa no clipe. Bonito demais, velho. As árvores rosas são as sakuras, ou sakura, como você prefere chamar. Ó. Só no violininho. Eu quase bebi isso aqui achando que era um suco de laranja agora. Não tem nem animação, tá ligado? É só os PNG aleatório, velho. Esse PNG dele, assim, todo estourado, parece um ratinho mais maravilhoso. Pô, eu tô... Ah, não, não, né? Essas setas não é... Eu tô invertido. Maravilhoso, senhoras e senhores. Então, assim... O que aconteceu com o mod, velho? O mod tá todo quebrado! Enfim, é esse nível que eu tava procurando aqui, tá, gente? Então, assim, eu vou entrar direto aqui no Free Play só pra vocês viram aqui, ó. Tomodachi. Tomodachi
é boa pra caralho, porque ele canta com o amigo dele. E essa música é foda, é linda, é linda. Tem uma letra maravilhosa demais. Deixa eu ver que setas que são. Ah, legal. Foi bem, a música foi longe aqui. Cara, setas não tá funcionando. Acho que eu tenho que diagramar setas. Eu não sei que diabo, velho. Eu não sei que diabos, mas enfim. Eu não consigo apertar nada, então acho que eu só vou... Só vou observar os primeiros segundos da música. Essa música é muito gostosinha. Eu gosto muito dessa música. É muito boa, é muito boa. Eu gostei que tá o ícone do canal dele ali embaixo, tá ligado? Mas infelizmente eu não consigo cantar junto com ele, ó. Não consigo. Não consigo. Não dá pra cantar com o nosso querido amigo, tá ligado? Mas enfim, vocês entenderam o meme, tá ligado? Eu só queria deixar esse vídeo mais completo ainda e mostrar essa coisa maravilhosa. A Snow é maravilhosa. Se eu não estou enganado, a Snow é a música que ele também promove nos finais de algum dos vídeos dele? Ou eu posso estar enganado? Eu tenho que ouvir pelo menos as primeiras notas aqui pra ter certeza. Eu acho que não é. Ou pode ser. Eu não sei, acho que não é. Acho que não é não. Não é não. Tô viajando. Tô viajando, galera. Tô viajando. Quem tá sendo procurado ali atrás? Não, não é. Não é, mas essa aqui é boa também. É um nível de qualidade absurdo, gente. Eu sem bait, sem brincadeira. Agora, eu gosto muito dessas músicas aqui, tá ligado? Pena que eu não consigo cantar junto, né? Pena que eu não consigo cantar junto essa desgraça, velho. Eu ouvi Discord aqui no fundo? Eu acho que meu Discord quitou e voltou aqui, mas enfim. Tem mais essas três aqui, tá ligado? Tem a Dani Phantom, tem a Mazda Mads e a... Enfim, vou mostrar pra você. Ah, o cenário muda. Olha que coisa bonita. Babro. Essa aqui eu não conheço, essa aqui eu não vi antes. É muito bom, cara. É muito maravilhoso, velho. Mazda Medusa. Mazda Medusa? Isso parece um trocadalho, tá ligado? Mas vamos ver aqui rapidamente. Cara, eu não sei por que eu não consigo apertar setas, tá ligado? Tá totalmente desconfigurado o mod, infelizmente. Vamos lá. E realmente são as músicas na íntegra, tá ligado? São as Gostei que ele tá com um JPEG muito bonito ali. Essa é a vibe das músicas, tá ligado? Essa vibe. Bacana, beleza. Lindo de morrer, tá ligado? Vamos na última agora, que no caso é a memes, velho. Tipos de carinha. Por que que eu não consigo, tipo... Eu honestamente, tem tanta opção aqui que eu tô perdido só de olhar pra essa porra, tá ligado? Só vou mostrar a última música pra vocês. Novamente, não vou mostrar todos na entrega. Entrega é foda, né? Porque eu quero que vocês vejam direto no canal dele. Não tem como, moleque nem se mede. É a potência, não tem como. Ai, caralho, maravilhoso. Bom, esse aqui é o... Eu acho que foi o primeiro mod que saiu do Yanglish. Esse cara deve ter feito meio que o rushado depois dele ter feito o vídeo dele, ou até antes. Não sei, honestamente, tá ligado? Eu sei que isso aqui é uma obra-prima da humanidade. Definitivamente consigo superar o outro em quesito de animação e tudo. Enfim, vocês entenderam. É meme. É meme esse mod, tá ligado? Mas o bom é que tem as músicas boas. Pena que eu não consegui jogar, mas enfim, vocês entenderam. E estes, senhoras e senhores, foram os mods aí do nosso querido Yanglish, tá? Definitivamente o primeiro mod explodiu a minha cabeça e o segundo também, só que o segundo num sentido diferente do que vocês provavelmente imaginam, mas enfim. Eu definitivamente me apaixonei muito pelo primeiro mod, vou até colocar meu óculos aqui pra combinar melhor, tá ligado? Eu gostei demais desse mod aqui, cheio de pequenas referências, easter eggs, as músicas são fenomenais, tá ligado? Cheio de nota, totalmente frenéticos, quase morri várias vezes, achei extremamente desafiador, muito bem animado, cara, toda a galera que fez esse mod aqui, tá de parabéns, eu admiro muito vocês e eu espero muito que a gente tenha mais atualizações aí a respeito desse mod ou também outros mods feitos por essa galera maravilhosa. E é claro, muito obrigado aí ao nosso querido Gemapliz aí, também conhecido como Yanglish, por ser um ser humano existente nesse planeta e por deixar o nosso planeta mais alegre e rindo dos memes pra caralho, tá ligado? Gosto muito do seu trabalho. E se vocês ainda não conhecem o trabalho dele, eu recomendo muito que vocês o conheçam, porque novamente, ele é um dos meus canais brasileiros favoritos aí, faz um conteúdo fantástico. E olha que eu não tô nem querendo babar ovo dele não, tá ligado? Eu definitivamente gosto muito desse cara. E eu espero muito que a gente possa ver mais coisas bizarras a respeito dele dentro do universo de Friday Night Funk.
Ou até mesmo, sei lá, um gemaplis.exe seria interessante, né? Se existir, mandem pra mim porque eu quero jogar aqui. Foda-se. Mas enfim, senhoras e senhores, o que vocês acharam desse vídeo aqui? Vocês curtiram? Eu honestamente espero que sim, porque vocês me pediram muito por esse mod e eu também estava extremamente empolgado pra trazê-lo aqui pra vocês. Não me decepcionei e o bônus no final só foi melhor ainda pra lembrar o quão foda são as músicas do Anguilixo. Mas enfim, senhoras e senhores, deixem um like nesse vídeo se vocês ainda não deixaram, se vocês curtiram essa bagaça. E se inscrevam no canal pra vocês não perderem nenhuma novidade, porque eu trago tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa, especialmente sobre Friday Night Funkin'. Dito isso, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui. Me deu uma ideia repentina aí de me colocar dentro do jogo do Crash Bandicoot lá, correndo, pegando a zumpa. E eu vou tentar fazer esse procedimento agora, tá? Então a gente se vê no próximo vídeo. Falou, um beijo, valeu, falou, até mais e tchau!